Salve, salve galera, eu sou o Bel, tô aqui na Queda Livre, bem-vindo a São Paulo, Centro Nacional do Paraquedismo. Hoje, sabadão, dia tá irado, a galera tá toda pronta aí. E eu vou levar esse doido aqui, ó, que é o... Matheus. Fala aí, Matheus, beleza? Beleza. Conta pra gente aí de quem foi essa ideia maluca. A ideia que deve foi dele aí. Desse doido aqui, esse é o... Eduardo. Chega aí, irmão, levanta aí, chega aí, cola os dois aqui, ó. Vira pra câmera aqui, ó, junta os dois aí pra foto aqui. Pô, faz uma pose aí, galera. Pô, pelo menos de quem tá com coragem, vai. Pisa tá firme na escada do avião, cuidado com a cabeça, beleza? Fresher than a reverend, bottles in the air, I don't even care. It's a lifestyle, homie, you ain't never there. You should get a load of me, a silver in the shows. Slave to the city, master of the centerfolds. All I ask is my heart beats for the opposite sex. This is my world, bring your camera, she stopped and go, yes. Handy gravity and stop the jumping gradually. Until then we gon' dance until the reaper come and snatches me. And my dream is to fly over the rainbow so high. Curtiu, né? Nossa, demais. Ai, que é bom. O que falei que é irado. Nossa. Seja bem-vindo a Catarina, que eu falei que você é de muito, meu irmão. Tô relaxado, né? Valeu, galera. E aí, fácil? Fácil, cara. Pô, viu?